Oi, gente, eu voltei de novo ao canal da Robaline Rez e hoje eu vim gravar um vídeo na um dia na roça. Mostra aí, produção. Então, já vai deixando o seu like, compartilha esse vídeo com seus amigos e se inscreva no canal e um beijão. E vem comigo. Primeiro vamos conhecer a casa, que tem três casas ali. Eu vou contar a história para vocês. Vamos. Tem para lá também. E a gente vai primeiro na qual produção? Nessa, que era de minha mãe. Só que a gente agora tá morando aqui. Agora vamos conhecer essa casa. A gente vai entrar aqui. Antes de minha mãe morar aqui. Aqui eu acho que era a sala, se eu não me engano. E aqui era o banheiro. Aqui era o quarto, que tem um berço, que era o quarto. E aqui eu acho que era a cozinha. E aqui era o outro quarto. E aqui tem uma janela. E aqui tem uma foto. Tá vendo? Eu vou deixar aqui, agora eu vou mostrar o segundo. A segunda casa, que é de lá. Então, nós já chegamos aqui na segunda casa, que é essa aqui. Essa casa, minha mãe disse, minha avó, que aqui era a casa dos reis. Aqui, eu não sei se aqui era o lugar da minha mãe. Aqui era o quarto. E aqui, eu não sei se aqui. Ah, e ali também tem outro lugar. Eu acho que era a cozinha, porque aqui tem um lugar que botava filmes. E aqui, eu não sei, eu não sei se era o banheiro ou ali era a cozinha. Ali é um negócio assim. Eu não sei como vai se dizer. E outra porta lá. E tem outro lugar lá, gente, que faz a comida também. É o lugar mesmo. Vamos para a terceira casa. Que dá pra ver a vista toda. Agora vamos pra baixo. Vem, produção. Aqui era um pé de acerola. Então, gente, aqui tem um banquinho pra você sentar. E o lugar de lavar roupa, o tanque pra assar castanha, se quiser fazer qualquer coisa. E aqui tem o tanque. Que é o seu tanque. Aqui é o outro tanque. E lá, pra você mostrar aí. Aqui é lá as mangas. Mas... então, agora vamos mostrar mais o que, produção?
pega abaixo do banheiro aqui. No lugar da mão aqui. Tem um banheiro, tá? Olha cá. Lá tem outra casa. Que sobe pra cima. Então tem essa caixa aqui pra frente. Aqui ela compartilhar com seus amigos, se inscrever no canal, que é mais importante, e deixar o like.